Fala, curitibanos, bem-vindo a mais um episódio do Curitiba Podcast. Lembrando, eu sou o Daniel e hoje vai bater um papo comigo Igor Bereza. Ele é médico psiquiatra. A gente está aqui hoje, é feriadão aqui em Curitiba. Eu não sabia que era feriado. Dia 8 de setembro é a data dessa gravação. E ele veio bater um papo comigo hoje aqui. A gente vai falar muito sobre o Setembro Amarelo, depressão, TDAH. Que mais? Tudo mais um Tudo, pouco. tudo. A gente estava conversando aqui antes de começar. Papo muito interessante, fica aqui para ver essa parte. A gente está falando sobre a ayahuasca, né? E teve algumas polêmicas aí, eu já falei alguns episódios, já tomei. E aí eu tenho algumas opiniões, a gente vai discutir sobre isso no decorrer do nosso papo. E antes, já aproveito, sei que você não tem saco para ver o episódio inteiro, só a família dele vai assistir inteiro. Então, assim, deixa o like, se inscreve se não for inscrito, se inscreve, mas deixa o like que ajuda muito. Depois você vai ver os cortes, que eu sei que é o que você quer hoje. Então, vamos lá para começar esse papo aqui. Igor, brigadão você ter vindo aí. Que isso aí, Daniel, tudo bem? Tudo ótimo, É um cara. prazer estar aqui. Como eu disse, já acompanhava o seu serviço, seu trabalho aí nas redes. Você tá E, gostando? Curtiu? pô, mas Curtiu? muito legal mesmo. Você sabe que tem um negócio que esses dias veio a Rafaela Oca aqui, que ela é desenvolvimento de marca pessoal. Sim. E eu tava num impasse muito grande de ficar. Como eu trabalhei em televisão, tinha uma coisa muito de sempre ressaltar o convidado a ponto de me anular como apresentador ou como host, de, assim, não expor minha opinião, não entrar em conflito. Não que eu vá fazer isso, mas eu acabei entendendo que eu estava perdendo a minha personalidade. Ela falou: não, você está errado, cara. O teu podcast pode voar muito mais na hora que você começar a expressar um pouco da sua opinião. Precisa ser agressivo, né? E aí eu. De um tempo pra cá eu comecei a mudar um pouco essa minha linha de raciocínio. Nada tem a ver, só queria falar Ah, isso mas agora. eu acho que isso vem muito a calhar. Eu acho que assim, é impossível a gente diferenciar uma vida profissional. É uma das coisas que eu acredito que eu coloco em prática. Eu acho que a gente, antes de tudo, é pessoa. Pessoa tem opinião. Não, a gente não precisa ter opinião sobre tudo. E a gente pode, inclusive, mudar de opinião, né? Exatamente, eu sou uma caixa, eu sou isso aqui, eu até posso Exatamente. mudar. Hoje eu tô com uma opinião, amanhã eu posso. E uma. Alguém pode me convencer de alguma coisa, eu sento com tanta gente aqui, isso aqui é uma pós-graduação, e aí eu, pô, a pessoa me convence, eu mudo de opinião. Exatamente. E o conhecimento, eu acho que é libertador. É. Por isso, porque você vai evoluindo e você pode mudar de opinião, você pode melhorar, evoluir e retroceder também, né? Antes da gente entrar Então. aqui nos temas polêmicos da psique humana. Polêmicos assim, por que que é polêmico? Justamente pelo que eu vou falar agora. Existe uma, sei lá, eu vou chamar de ignorância da população, né? Aquilo que a gente estava falando um pouco antes. Pô, você está com dor no peito, você vai no cardiologista. Você está com a respiração ruim, você vai no pneumologista. Você está com dor no ombro, você vai no ortopedista. Isso é muito comum. Aí por que que o povo tem tanto preconceito? De, não, não vou tomar remédio, não, não sou maluco, não, eu tô bem. Não vai no psiquiatra. Ir no psiquiatra é sinônimo, ah, não, vou ter que ir no psiquiatra. Acha, não, eu tô maluco, eu sou louco. É uma ignorância, eu acho isso uma ignorância absurda. Porque é normal, a pessoa pode ficar debilitada, desgasta. A mente é o que mais desgasta, acredito eu, no corpo humano, o dia a dia. Eu acho que assim, até ano passado a Associação Brasileira de Psiquiatria cunhou um nome para isso que se chama psicofobia, tá? É um neologismo, obviamente, mas que trata sobre isso, esse preconceito que se tem na saúde mental ainda. Com psiquiatra eu acho que é um pouco mais pesado ainda, mas na saúde mental como um todo, né? Os psicólogos também sofrem muito com isso. Exatamente, você precisa entender, e que Curitiba precisa entender, que existe uma doença. Existe uma doença mental, que é uma doença cerebral. Hoje a gente sabe que não é uma doença da alma, da mente, como a gente acreditava anteriormente, não é espiritual. Acredito que assim, cada um tem suas crenças e o que acredita. Mas o que a gente trata hoje na psiquiatria são doenças cerebrais, doenças que transformam e mudam o comportamento da pessoa e que mudam circuitos cerebrais. Explica para essa galera que tá vendo a gente, que tá perdido, o que quimicamente acontece no cérebro de uma pessoa que tem depressão, para a galera entender que isso é
não é... Eu já fui preconceituoso há muitos anos atrás, eu falava que depressão era doença de riquinho. Sim. Eu tinha até T. Aí eu falei, opa, né, complicado. Então, quimicamente, o que acontece para a galera já entender isso de cara? Antes de tudo, a gente precisa entender uma coisa que é muito alarmante. No Brasil, a OMS começou a pesquisar e identificou que o Brasil é o país mais ansioso do mundo inteiro. A gente é o país mais ansioso e o quinto país com mais casos de depressão. Eu não tenho dúvida com a loucura que esse país é. Por quê, não tem, né? Não tem Cristo que fique bem. Eu sou um cara, eu sou mega ansioso. Eu sou ansioso de controlar a minha ansiedade, de tentar controlar tudo, assim. Porque eu sou um cara que... Mas a ansiedade me defende de muita, muita merda também. Calma aí, Daniel, que a gente já tá indo pra outro assunto. Deixa eu explicar a depressão. Tá. Então, a depressão, hoje a gente tem muitos estudos sobre ela e a gente tem muito conhecimento sobre isso. Neurociência tá aí pra explicar. Então, um transtorno, primeiro, que eu gosto de falar muito para os meus pacientes, é um transtorno que é inflamatório. Tá? Então, ele inflama a pessoa, inflama o cérebro da pessoa, inflama o intestino, inflama o corpo todo. Então, quanta gente você vê com depressão que tem um funcionamento errado do intestino? Fica constipado ou fica com o intestino mais solto? Não tem absorção de nutrientes corretamente. Uhum. Quantas pessoas têm piora em padrões de dor? Entendeu? Então, desenvolve uma doença como fibromialgia, por exemplo. Entendeu? E como que isso vai deixando a pessoa limitada? Então, para a gente entender um pouco, depressão é uma redução de comportamento. Não é a pessoa ficar triste, depressão. Tanto que nos critérios diagnósticos está redução do prazer. Então a pessoa tem redução de prazer que culmina na redução de comportamento. Entendeu? Então a depressão não é só tristeza. A pessoa pode ficar apática, pode ficar distanciada emocionalmente, como a gente chama. O que é isso? Ficar sem sentir tanto. Então não sente nem tristeza nem alegria. Tá beleza, sim. Tanto faz se acontecer alguma coisa ou não. Entendeu? E isso vai reduzindo o comportamento dela. Então, é um transtorno inflamatório. E essa teoria eu gosto muito de explicar porque a gente vê nitidamente. Tem um transtorno alimentar geralmente associado aí, um transtorno de sono também. Então, a pessoa não consegue dormir direito, não consegue comer direito, não consegue fazer as atividades diárias direito. Então, não consegue fazer nada direito. E isso vai limitando a pessoa. Qual é, na maioria dos casos da depressão, ela é iniciada pelo quê? O que é o gatilho para começar a pessoa ter sintomas de depressão? O que leva à depressão, na maioria dos casos? Eu sei que deve ter vários, mas na maioria dos casos. São muitas, muitas questões, né? A primeira que a gente precisa entender, que é para mim, em toda consulta e quando eu ensino para os meus alunos também, eu gosto muito de explicar, que é a genética. Genética. É a primeira coisa, você tem que abordar, você tem que entender... Como que é a história familiar? Como que era lá atrás? Como que foi a infância dessa pessoa? Quais foram os traumas? Como que a família dela é? Então, essa é a primeira coisa que a gente precisa entender. É o histórico da pessoa e o histórico familiar. Entendi. Entende? Porque isso vai possivelmente culminar. Claro que hoje a gente acredita numa questão de epigenética. Que é epigenética? O meio consegue influenciar a nossa genética, entendeu? Então, fatores estressores, alimentação, exercício físico, tudo pode influenciar a nossa genética. Se a pessoa tem algum vício, se a pessoa come errado, se a pessoa não faz, é sedentária, se a pessoa vive um ambiente estressante, pressão no trabalho, pressão familiar, como que não vai desenvolver a depressão? Acho que eu tô no caminho, porque eu trouxe tudo isso aí que você falou. Fumante, sedentário, cheio de estresse. Então, a gente vai modificando e vai tendo o desenvolvimento de doenças com o tempo. E
como eu disse, depressão também é uma doença física, tá, cerebral. E tem níveis de depressão? Sim. Tem níveis. É, outra questão que eu gosto de explicar muito para todo mundo. Quando procurar um psiquiatra? Quando que é a depressão? Boa. A gente procura um critério em todas as doenças psiquiátricas tem. Quando tem redução na funcionalidade. Quando tem prejuízo no seu dia a dia. Quando a gente tem prejuízo, redução de funcionalidade, quer dizer que a doença está ficando grave. Então você está parando de fazer o que é normal. Entende? Você está parando de ser produtivo porque de alguma situação. Então, essa redução na produtividade, na sua funcionalidade, que fala pra gente que você está com uma doença. E aí existem níveis, né? Quando a pessoa não consegue fazer nada, óbvio, é gravíssimo. Então a gente vai avaliando assim. No seu caso, sendo psiquiatra, quando você recebe um paciente a primeira vez, você vai fazer a anamnese lá, você vai identificar, você consegue, na primeira sessão, identificar o nível que ele está para já fazer alguma medicação ou leva algum tempo? Não, isso é um trabalho longitudinal, entende? A gente precisa entender. Então, assim, como eu estou te conhecendo aqui hoje, eu conheço meu paciente. Então, assim, inclusive eu gosto de consulta, quanto mais demorada, melhor para mim. Então, por quê? Porque a gente precisa entender como que a pessoa é, como que a pessoa funciona, como que ela foi criada. Não é só você entender, ah, beleza, você está com depressão, vou te dar um remedinho aqui e tchau. Que é isso? Não, mas é isso que todo mundo, o preconceito é esse. É. Acho que o psiquiatra é isso. Não. Pra mim, não é isso psiquiatria. Tá. Eu sei que existem profissionais e profissionais, mas eu acho que assim, psiquiatria é você lidar com a saúde mental e não com o patológico. Entendeu? Entendi. É você saber o que é saúde mental. Então, saber como proporcionar a qualidade de vida pro seu paciente. Entendi. E como é que chega... eu vou evitar ficar repetindo essa palavra aqui, porque senão o YouTube derruba o vídeo. Ou já está difícil entregar, então imagina se ficar falando, ó, que é o motivo do cetrimo amarelo. Né? Sim. Vai pesquisar aí, né? Que é o... tirar a própria vida, né? Não vou usar a palavra específica. Mas... Não, mas mais do que isso. Na campanha, a gente tende a também não falar essa palavra e falar, sabe o quê? Que incita, né? Valorização da vida. Valorização da vida. Então nós vamos usar esse termo. Essa campanha gerou por causa... Você estava me falando que teve um aumento e tem aqui, o Brasil também é um lugar onde tem muito. A Associação Brasileira de Psiquiatria decidiu em 2014 lançar essa campanha, Setembro Amarelo, exatamente por isso, porque no mundo todo, os índices de tentativa e consumação mesmo estão reduzindo muito, sabe? Estão reduzindo, só que na América Latina e no Brasil esse número está indo ao contrário, está aumentando. Nossa. E isso é alarmante para a gente, alarmante para a população, por quê? Claro que eu não gosto de usar uma palavra que é totalmente ou... todos os casos, mas a maioria dos casos a gente sabe que vem por conta de um transtorno mental. Isso que a gente quase 100%. Agora. Isso que a gente pergunta, qual que é a porcentagem de pessoas que não tratadas de nível psiquiátrico que cometem isso, entendeu? Cara, ó, tem algumas literaturas que trazem 96%, 98%. Então, assim, o que a gente sabe, às vezes nem diagnóstico tem. Tratamento, então, e uma das coisas, o preconceito, né? Preconceito gera um não tratamento. Exatamente. Ou um tratamento errado, né? E aí, isso piora muito a saúde mental da população, né? Eu acho que, desculpa, mas o que eu tenho percebido é que pelas redes sociais, pelo acesso à informação, esse preconceito para uma galera mais jovem já está começando a dissipar. Sim. Mas, para uma galera da minha idade para cima, ainda se tem muito esse preconceito. Sim, muito, muito mais. Né? E isso é bem perigoso, né? Eu acho que todo preconceito é perigoso, né? Ah, sim. Mas esse preconceito à doença, a se tratar, né?
É, mais ainda. Talvez sejam bloqueios também, né? Porque para se tratar, a pessoa tem que mexer nas feridas, né? Sim. Mas o preconceito da profissão ainda é muito grande. Mas eu acho que assim, e inclusive por isso eu tô aqui. Eu não tô só por mim, eu tô aqui Sim. representando uma classe e, claro, falando quanto a isso. Então eu tô falando que psiquiatria não é só remédio, não é isso. Inclusive, tem muitas áreas na psiquiatria que estão se desenvolvendo muito, saúde da mulher, sexualidade. Hoje tem psiquiatria nutricional, inclusive, que eu estou começando a estudar. Então, existem muito mais do que as pessoas entendem e imaginam. Tem psiquiatria do esporte, tá? Nossa. Que é super legal. Hélio Fadel, que é um grande psiquiatra aqui no Brasil, ele é fenomenal. Ele está à frente aqui no Brasil da psiquiatria do esporte, que é uma área impressionante. Então, assim, com a psiquiatria, com o entendimento, com a análise do comportamento, com a análise de quem a pessoa é, a gente pode aumentar muito a produtividade dessa pessoa. Então, nem sempre a gente vai lidar com o patológico. Entendeu? A gente precisa entender o patológico, mas a gente precisa entender também como a pessoa funciona. Normalmente, a cada 5 pessoas, quantas podem estar com depressão sem saber? Não tem uma estatística? Não tem um número desse? Assim, não, com certeza deve ter, mas entre no Brasil, É. de cinco deve ser quatro, né? Sim. Porque assim é muito grande. Mas eu acho que mais do que isso, o que chega pra gente, o que eu costumo falar para meus alunos, o que chega pra gente em consultório é o gravíssimo. É o que já está no extremo. É o gravíssimo, que já passou por tudo. Por quê? Porque essa pessoa, além de tudo, tem que vencer o preconceito para procurar um psiquiatra, né? Além do acesso também. Quantos psiquiatras tem no Brasil ainda? Então, assim, ainda é uma luta para alguém que está doente procurar e encontrar, né? A Giovana tinha perguntado, né, qual é a diferença de depressão com TDAH, né? São duas patologias bem diferentes. Sim. E inclusive que as pessoas podem ter os dois, né? A depressão, como eu expliquei, é uma diminuição de comportamento. TDAH totalmente diferente. TDAH é um transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, certo? É um transtorno de neurodesenvolvimento, ou seja, o desenvolvimento dessa pessoa é diferente de um padrão que existe, né? Talvez nem exista padrão, né? Mas o TDAH é o seguinte, começa de 8 a 12 anos, tá? Esse transtorno, e é uma disfunção no lobo pré-frontal. Então, assim, a doença diz transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Eu não acredito que seja só atenção e hiperatividade. Por quê? Lobo pré-frontal é responsável por outras funções também. Para mim, o principal do transtorno é uma alteração na execução. O que que é isso? O TDAH tem problemas em executar. Ou ele procrastina muito, ou ele não consegue terminar, ou ele termina com muitos erros. Isso tudo por conta da atenção mesmo, sabe? Porque não consegue gerir essa atenção. Mas o TDAH tem outros comemorativos aí: impulsividade, labilidade de humor, que é a mudança de humor muito rápido. Então, explosões, compulsões, tá? Por quê? Porque com essa falta de atenção que a pessoa tem, ela começa a desenvolver e precisar de recursos secundários. Então, ela pode desenvolver uma ansiedade, pode desenvolver uma compulsão. Por quê? Quando você tem um comportamento compulsivo, você não precisa de tanta atenção. Você fica repetindo, repetindo, repetindo ali aquele mesmo comportamento, você exclui a atenção. Então, você começa a generalizar esse comportamento, entendeu? Então, a pessoa que tem TDAH não vai ter só uma falha na atenção. Ela vai ter uma falha no processo executivo. Entendi Entendeu? onde tá. Só que se não for diagnosticado na infância, quanto mais velha a pessoa fica, mais mecanismos secundários vai ter. Por quê? Ansiedade, como você estava falando, a ansiedade é o estresse que a gente precisa para desempenhar qualquer papel. Existe ansiedade normal,
E a ansiedade patológica. A patológica é a ansiedade que te trava. Entendeu? Então, o que que o TDAH aprende com a vida? Que para ele executar alguma coisa, ele precisa aumentar a ansiedade. É igual aquela questão, acho que todo mundo passou isso na vida, né? Mas eu ilustro um pouco assim. É aquele piá que tá lá domingo à noite e lembra que tem a tarefa da segunda de manhã para fazer. Fica agitado, 11 horas da noite, tem que fazer aquele trabalho gigante. Então a pessoa vai lá e essa ansiedade faz ela fazer, não faz? Sou teu TDAH, totalmente, cara. Sou eu todo. Sou eu. Eu fazia isso quando era moleque. Faço isso até hoje, na verdade. Deixo na linha do gol, porque aí eu boto na pressão e faço. Na Adrenalina, adrenalina. E executo. exatamente. Só que aí o que acontece? É, com o tempo, essa lesão no lobo pré-frontal é progressiva e crônica, então ela não vai diminuir, ela vai aumentar. Entendi. E daí a ansiedade acontece o quê? É um mecanismo compensatório. Ela faz você fazer, não faz? Só que você vai aumentando. Só que Entendi. chega num ponto que a Se ansiedade é acostumando. tão grande, que mesmo com ansiedade a pessoa não consegue fazer. Procrastina. Entendi. E aí é nesse ponto que me procura. Ah, isso aqui. Aí eu penso, não, eu tenho muita ansiedade, tenho muita ansiedade. Tem uma pergunta muito importante que cabe até a mim. Eu acho que quem está assistindo vai entender isso. Você falou dos 8 aos 12 que você percebe o TDAH que tem que ser tratado, né? Que desenvolve, tem que ser tratado. Quanto mais cedo, melhor. Só quem tem que perceber isso são os pais. Ou não? Então. O pai tem que. Os pais. Porque eu tenho um filho que eu acho que Olha a ele genética aí, né? que eu acho, né? Então, Que a é grande da. questão é Tem que. assim. Eu tenho uma pergunta. Claro, claro. Essa lesão é causada por um trauma? Não trauma físico. Não necessariamente, tá? Não, é muito mais genético, tá? É, existem alguns fatores psicológicos, tá? Um dos fatores, assim, que a gente tem, inclusive eu também gosto de falar isso. Que um dos fatores principais psicológicos que a gente tem muitas teorias também de alimentação, de nutrição, enfim, de uma série de alterações que podem desencadear. Mas um dos fatores que eu gosto muito de salientar é a não parentalidade. O que que é isso? A gente não ter os pais tão presentes. Só que se a gente for pensar na nossa realidade, como brasileiro, quem é que teve os pais em casa? Ninguém tem. Ninguém, a gente Ninguém. não tem, os pais trabalham demais, a nossa geração para É. trás. Então, meu Deus, quando foi criado por. Quantos foram criados por irmãos, por babás, enfim, ou sozinho? Então, assim, é um fator de risco muito grande, E tá? como é que a gente identifica? Começa a identificar, será que meu filho tem ou não tem? Quais são os primeiros padrões, assim, como é que o pai identificaria isso? Que era. Voltando um pouquinho. Voltando É, por um pouquinho. voltando um pouquinho, você falou, ah, será que os pais que têm que diagnosticar, não, Não, sacar, ou né? ter um, ah, será que meu... Olha, isso deveria ser no mundo perfeito, como a gente está falando, existe preconceito. Se existe preconceito, as pessoas não entendem direito ainda, né? Eu acho que por isso que eu estou aqui, por isso que é tão importante o seu trabalho aqui também. É... Os pais podem sim ver, mas eu acho que tem um lugar que precisa ser mais estruturado ainda que a escola. Por Na quê? escola eles terem essa percepção. Porque esse transtorno começa com essa dificuldade da pessoa ser funcional, não é? Da execução. Na escola, a gente precisa ser muito funcional. Então a gente vai ver, tanto que muitas pessoas falam assim, ai, mas. Será que você teve problema na escola ou não? Eu falo, olha, ser TDAH não quer dizer que você vai ter problema na escola. É diferente uma coisa da outra. Por quê? Existem outros fatores. Existem o QI, uma pessoa super inteligente que tem TDAH. Será que se ela tiver um monte de mecanismo compensatório, uma família ali em cima que fica forçando ele fazer, uma estrutura, será que ele não vai conseguir desenvolver? Fazer, eu falo por mim, eu sou TDAH, diagnosticado e tudo, e assim,
Na escola eu nunca tive problema, na escola básica. Você tem Meu filho problemas também não tem. lá na faculdade, então, mas como assim você não tem problemas? Então, a gente tem que ver como que é esse problema. Porque a gente costuma ver só o final, a nota, né? A nota não é a nota, gente. O que que a pessoa precisa fazer para conquistar aquela nota? Será que está no nível normal? Eu precisava estudar um monte, até de noite, assim. Meu filho não faz isso. Ele não Pra. estuda. Agora também tem TDAH que aprende muito qual que é o estímulo melhor para ele aprender. E às vezes, muitas vezes é o visual, né? E daí a pessoa vai lá, presta atenção, grava, tem aquela memória fotográfica e daí, ó, fica voando lá, não precisa mais. Prestar atenção e vaza e não faz nada, enfim, no final dá certo. Entendeu? Então depende muito. Então, como eu estava falando, a escola que tem que estar bem preparada para avaliar, porque vai ser mais nítido na escola, tá? O comportamento dentro de sala de aula, a questão das entregas, a questão das notas, a gente tem que avaliar. Mas e assim, a maioria das escolas tem psicopedagogos, tá? Mas eu acho que precisa ainda ser desenvolvido um trabalho mais. É importante aí nesse ambiente assim. Você me lembrou, sabe quem é o Peter Jordan do Ei Nerd, do canal Ei Nerd? É um cara gigante no YouTube. Não Não sei se você conheço, não conheço. conhece. Ele tá morando já um tempo nos Estados Unidos. Ele morou um tempo, voltou agora para os Estados Unidos de novo. É um youtuber gigantesco. E o filho dele foi diagnosticado com TDAH, foi uma fase que ele voltou pro Brasil. É por uma questão de visto até. E o filho dele foi diagnosticado com, pô, o cara é milionário. Então o filho dele não estudava, estava na escola particular top. Ele levou o filho diagnosticado, a diretora falou assim: isso é preguiça. Isso aí é papo. Aí ele ficou tão possesso que ele voltou, quando ele foi para os Estados Unidos, tirou uma da escola, voltou para os Estados Unidos e lá, meu filho tem TDAH. Opa, peraí. Deu total atenção, pôs na. Sabe, fez um tratamento especial. Acho que lá já está anos-luz na frente daqui, né? Não, é para a gente entender. Hoje o raro lá é a gente diagnosticar tudo. É raro. Sim. Na Europa tem um ambulatório especializado em diagnosticar TDAH adulto, inclusive, que eu quero fazer um curso lá, que é em Barcelona. Por quê? Porque é tão comum diagnosticar já na infância. Que lá o raro é diagnosticar na vida adulta, só que a gente está uma geração São, aqui né? Que aqui atrasado. tá mais difundido, né? A gente está atrasado uma geração, pelo menos, aqui, nesses diagnósticos. Porque o que eu pego de TDAH adulto, claro, não tem. Então, é exatamente esse cuidado, porque o funcionamento é diferente. Isso não quer dizer que a pessoa é pior ou melhor do que ninguém, entendeu? Quer dizer que ela funciona diferente. Então a gente precisa entender como que é esse funcionamento. E é muito comum existir esse julgamento externo, não só da escola, como social, como familiar da pessoa. E quanto mais tarde a gente diagnostica, mais tarde a gente vai entender esse funcionamento e como a pessoa tá. Por quê? A pessoa que desde pequena entende e começa a ouvir, entende que seu funcionamento não é regular ali, não é igual aos outros, e tem esse julgamento de fora da família ficar falando, dos amigos, dos professores: cara, você é burro, cara, você é preguiçoso, cara, você não quer fazer isso, não quer fazer aquilo, por que que você não está correspondendo a essa expectativa Foi que tem que corresponder? o que eu passei a vida inteira, Como que Igor. fica a autoestima dessa Eu pessoa? passei isso a vida inteira. Eu fui taxado de burro na escola. Eu era, teu filho é vagabundo, é preguiçoso, não gosta de ler. Não sei o que. Eu sou um puta de um disléxico. Eu não consigo ler uma página de um livro. Só que e aí, como que fica a autoestima dessa pessoa, a visão? Porque ela costuma a olhar pelo outro, o que o outro fala é verdade, então. Entendeu? Então vai ser sempre assim. Será que. E como que fica. É o que eu costumo ver muito. Quão indeciso fica o TDAH com o tempo? Porque não consegue nem escolher direito. Por quê? O outro vai ter uma visão mais apurada, como se você terceirizasse sua visão. Entendeu? Então, não.
Me fala você o que você quer comer. Me fala você o que você quer fazer. Por quê? Parece que ele sempre está errado. Exatamente. Então, eu acho que é bem importante se entender isso, porque você está vendo quanto de complicação que pode gerar na vida de uma pessoa. Não é só, não vai conseguir ter atenção, não vai conseguir ler. Não é isso. Não é isso, não é hiperatividade. Eu nem é cheguei a falar da parte da hiperatividade, só é. Falei da atenção. É. Ainda tem a hiperatividade. É, existem três tipos de TDAH. Desatento, misto e hiperativo. Então tem o hiperativo que fica... Ah, a gente tem um exemplo ali, clássico ali. Ó. Que ele fica acelerado, fazendo mil coisas, querendo fazer muita coisa. Aí cai uma agulha no trás. Eu escuto, eu percebo todo o meu ambiente. E que fica muito inquieto o hiperativo. O desatento é mais, o mais calmão, mas que fica lá, do nada, fantástico mundo de Bob, sabe? Uhum. Tipo você. E tem o. A Giovana é essa. E tem o misto, que mistura os dois. Então. Existe um espectro aí e vai depender muito ainda da criação. Vai depender dos mecanismos que a pessoa vê, como que foi a criação, a família, os amigos, a escola. Como foi tudo isso para a gente entender. Então, às vezes é bem difícil a gente entender que uma pessoa tem TDAH ou não, entende? Porque vai se gerando muitos mecanismos compensatórios ali que a pessoa muitas vezes consegue ter um padrão de vida ou uma vida muito parecida com a regular, sabe? Uhum. Com normal, mas como que essa pessoa está por dentro, entendeu? Quanto que ela precisa consumir de energia para ter um funcionamento regular ali? Não falei no começo do episódio, o Igor é professor positivo. E tá no sexto ano, né? Você dá... Isso, eu dou aulas ali no sexto ano. Qual é a sua especialização? Então. Fala para o pessoal, eu sei, mas quero que você fale, é mais fácil. Então, no momento, eu fiz psiquiatria na Universidade Federal da Paraíba. Uhum. Tá? Essa é história para mais outro podcast, que é bem interessante. Mas eu sou médico desde 2015. Pela Universidade do Oeste Paulista, em Prudente, fiz lá. E eu estudo de tudo um pouco, viu? Eu sou apaixonado pela medicina, pela psiquiatria, então eu tenho alguns cursos de sexualidade da USP. Fiz um curso também de transtornos do impulso, alguns cursos de transtornos alimentares. Agora eu estou mais focado em estudar psiquiatria forense. Tá? E... também essa psiquiatria nutricional que eu falei antes, que eu acho que assim, é o futuro, a gente trabalhar na qualidade de vida das pessoas, ajudar a prevenção também, né? Acho que o resto do mundo já está anos-luz na frente, como eu tô falando para você, mas a gente precisa entender essas qualidades de vida também, essas situações que a gente precisa modificar para melhorar a qualidade de vida da pessoa, né? Uhum. Então, e também tô estudando um pouco de psiquiatria intervencionista, que são os novos tratamentos na psiquiatria, que a gente tem que se atualizar sempre, né? Uhum. Então, eu tô trazendo para cá a eletroestimulação transcraniana, que são ondas eletromagnéticas que a gente faz em certas áreas cerebrais, que a gente tem um resultado eficaz, então que tem redução muito de uso de medicação e muitas vezes a pessoa nem precisa usar, só com tratamento com eletroestimulação transcraniana. Então trata quadros de depressão, de dor, de TDAH, gagueira, enfim, muita coisa dá para tratar com eletroestimulação também. Vamos entrar num papo polêmico aí que eu fiz a propaganda no começo aí, que é... Bom, você deve ter assistido lá do Netflix aquela série Como Mudar Sua Mente. É isso o nome? Como Mudar Sua Mente? Isso. Como Mudar Sua Mente com psicotrópicos, né? Psicodélicos, na verdade. Isso, psicodélicos. Psicodélicos. E aí eu curti muito essa entra nessa questão dessa polêmica. Eu gostei muito, porque são médicos que estão dando cogumelo, LSD, o que mais? Mescalina, o que mais que tem?
Qual? O peiote. Estão dando dentro de clínicas para pacientes, vamos dizer, prescritos, né? Sim. E eu achei aquilo incrível, porque você vê que tem toda uma história, um preconceito, tem toda uma... Sim, LSD, droga, alucinógeno, e tá tratando muito bem das pessoas. Sim. Aí, como eu te falei, eu recentemente, tem o quê? 3 meses eu tomei ayahuasca, né? Veio uma pessoa aqui, a Ariadne, que ela é ministra, não sei como é que fala ela, que dá, faz o ritual, né, da ayahuasca. E eu fiquei mais seguro, a minha mulher tomou muitas vezes, eu fiquei, pô, foi me dando essa segurança, e eu fui lá e consumei, né, fiz o ritual e tomei a ayahuasca. Eu achei muito bom pra mim, pra mim foi muito legal, muito legal. Só que eu tive a consciência, foi o que eu conversei com a minha mulher depois, eu falei, Giovana, não dá, porque eu já tomo 15 vezes. Aí eu falei, Giovana, não dá, isso não pode ser dado para qualquer pessoa só porque ela quer tomar. Não dá, isso tem que passar por um psiquiatra, porque isso é uma porrada. É o que a gente estava conversando um pouco antes. É, já existem muitos estudos com psicodélicos aí no exterior, até tem instituto aqui no Brasil que está começando esses estudos também. Só que a gente precisa se guiar em alguma coisa, né? Eu me guio pela ciência, tá? Eu sou médico e sou psiquiatra. Então, assim, a gente precisa, primeiro, de estudos para entender como isso funciona. Existem algumas indicações como depressão e TEPT, tá? Mas isso é muito novo ainda. Então, assim, a gente precisa de estudos controlados. E para isso que servem universidades. E para isso que existem centros de estudo. Então, acho que é muito arriscado a gente usar qualquer substância que a gente não saiba como funciona. Como eu disse, já da minha experiência pessoal e profissional, óbvio, como psiquiatra, muitas vezes eu já peguei surtos psicóticos por uso de substâncias de psicodélicos e de ayahuasca. Então, assim, que são... É muito comum. Muito comum e muito grave, porque o tratamento fica muito refratário, é muito difícil tratar. Então, assim... O cara nunca mais volta da força. Não é que volta, mas pode desenvolver uma doença como esquizofrenia, que é uma doença crônica para sempre. E aí, o risco de você tomar uma substância e desenvolver uma doença gravíssima, que vai ter uma perda de funcionalidade muito grande na sua vida, alguém, será que comunica isso, te explica isso dessa maneira que eu estou te falando antes? Olha, você pode tomar e não ter nada, mas e se tratar, mas da mesma forma você pode virar esquizofrênico e ter que se tratar pro resto da vida, perder é um funcionalidade, risco, né? Não conseguir trabalhar mais, não conseguir entender nem sua família direito, é um risco. Não, e isso a Ariadne falou, eu não tomei onde a Ariadne, eu tomei em outro lugar, muito bacana, muito sério. Porém, a frase que todo mundo fala, a galera da ayahuasca fala, a ayahuasca não mata. Bom, pois mudou um pouco o cenário que o menino lá, o ator e dançarino, eu esqueci o nome dele, qual que é, você lembra? Morreu por conta da ayahuasca. Aí eu vi um áudio, até vazou um áudio do... que foi o rapé, né? Que eles aplicam no dia, a gente não quis. Mas que não foi a ayahuasca, mas, cara, foi a ayahuasca. Então, é o que eu falo, a gente, até hoje, a gente cria medicações, a gente cria drogas para tratamentos e para utilidades, né? Na nossa vida, tanto de comprimido que tem hoje que a gente toma, né? Mas existem estudos, então a gente precisa entender como funciona. Beleza, essa droga pode funcionar para TEPT e depressão. Só como que eu vou avaliar quem pode fazer uso? Exatamente, essa é a minha questão. Entendeu? A gente precisa saber. Eu acho que é fantástico. Pra, assim, 80% que toma a ayahuasca tem uma experiência muito legal e muda completamente de vida positivamente. Tanto que eles chamam uma medicina. Né? E para mim foi isso. Eu fui saí positivo da minha admiração com a ayahuasca. Só que eu entendi que aquilo era uma porrada no cérebro. E não é para qualquer um.
E qual que é a quantia certa para cada E pessoa? exatamente, aí fica um negócio descontrolado. Cada organismo reage de uma forma, absorve de uma forma, secreta de uma forma. Como que a gente vai saber? Então a gente precisa estudar tudo isso ainda, entendeu? A gente está no caminho para entender. Eu tenho canabidiol hoje aí também, Sim. tem outros psicodélicos, como você disse, um monte. Só que a gente precisa entender como que vai funcionar, para que vai funcionar e para quem vai funcionar, né? É, você acha plausível, então, que, por exemplo, hoje, porque depois do que aconteceu, com certeza vai ter algum tipo de intervenção aí do Ministério da Saúde, alguma coisa do tipo. Eu acho, na minha cabeça, me diz se eu estou errado, que a pessoa que quer consumir ayahuasca deveria passar pelo psiquiatra para ter uma avaliação e o psiquiatra ser responsável. Lógico, não qualquer um, psiquiatra que se especializasse nisso. Isso. Então, Então não estou viajando. antes de Ah, tá. tudo, eu acho que precisa ter um entendimento. Então, assim, ó, tá tendo estudo já, a gente sabe. Então, precisa ter uma pessoa que entenda sobre e que avalie se esse risco é maior ou não para essa pessoa entender os riscos que ela está passando. Eu acho que isso é o que a pessoa precisa pensar primeiro antes de fazer uso de uma substância dessa. Então, assim, primeiro avaliar, entender o que a pessoa precisa. Será que a pessoa precisa disso? Ou ela está buscando por uma modinha? Ou ela está buscando porque alguém falou que vai tratar uma coisa que nem é às vezes o que ela tem? Então tem que ser avaliado muita coisa aí, né? Sim. Eu me preparei muito para ir. Eu não fui, ah, vamos aí. Eu tinha um baita de um preconceito. Aí também briga com preconceito. Ah, não, é uma droga, ah, não sei o quê, é coisa para ficar doidão. Não é, não é. Eu fui lá. Eu provei, não, mas eu provei toda a experiência. Não é festa. O negócio é muito sério. Mas eu acho, ainda volto a falar, que tem que ter um pouco de cuidado. Porque eles fazem uma anamnese muito. Ah, preenche o formulário aí. Quer dizer, eu estou me isentando do BO, né? Ah, você tem. É o que você falou da tua anamnese no consultório. Eles perguntam assim: ah, você tem parente com esquizofrenia? Você responde: não, mas às vezes você não sabe. A tua família é gigantesca, você não sabe. Eu não tenho convívio com 90% da minha família. E Eu não sei se tem. mesmo se a família não tiver, se você tiver genética, Já era. é um fator ambiental que pode desencadear, entendeu? Entendi. E não só a esquizofrenia, mas outros muitos alterações psiquiátricas, entendeu? Transtorno afetivo bipolar também, enfim. E aí? É complicado, sabe? Ainda é complicado porque a gente precisa saber dessas informações que a gente não tem uma base de estudo aí bem solidificada ainda para a gente entender. Então, assim, precisamos estudar, precisamos de conhecimento para saber em quem, quando, como aplicar. Você já tomou, não? Nunca. Não, Não teria, não teria. nunca. Eu acho que mesmo para mim, como Igor, eu acho que o risco para mim não vale Não a pena, vale porque a. a minha vivência é diferente do que eu vejo por aí. Você teve uma vivência legal. As pessoas que você conhece provavelmente tiveram uma vivência legal. A vivência que eu tenho é paciente internado por isso, entendeu? É, sim. Então, Você assim, fala, não vou. não vale o risco mesmo. Nem pelo estudo, assim, não. Eu acho que existem outras terapias que podem salvar vidas. Porque eu acho que assim, no cálculo, eu acho que 90% das pessoas têm uma boa experiência. Curam de vários Não traumas. sei se é 90%, Né? mas pessoas têm. Cara, Pessoas têm. pelo que eu Então, mas pesquisei, daí. é raro uma pessoa que faz o ritual e ter uma experiência. Tem gente que não é que. Tem três tipos de cenário: o que surta e dá merda. Tem a pessoa que tem uma experiência ruim porque você vai lidar com traumas Mas pesados. então, mas não tem como a gente saber quanto, entendeu ainda? A gente sabe a sua população tem um viés aí de seleção, entendeu? Como a minha também tem. Então não tem como a gente saber, porque a gente não tem isso descrito em estudos.
Entende? Se você... Mas ninguém está pesquisando, você me desculpa. Exato, ninguém está pesquisando. Mas não dá para a gente saber se é mais benéfico ou mais maléfico. Você já falou, não, eu não quero nem que eu já vi. É, exatamente. Mas aí tá, você também está entrando num preconceito. Não, não é preconceito. Você é um viés. É um viés de seleção, entendeu? Uhum. É um viés. Eu acho que para mim... É, alguém tem que ir lá. A ver. Gente precisa ter dados. Isso, entende? Mas alguém precisa começar Exato. A ter dados. Eu fico, você fica no teu prisma e no meu prisma. Exatamente. Então a gente precisa de dados para desenvolver. É isso que eu estou falando. A gente precisa de pesquisa. Assim, tá, mas que seja 50% aí eu acho que ajuda. E 50% não ajuda. É, mas e, é. E, não, 40% ajuda, 40% não ajuda e 20% dá merda. Opa! Então, indicação. Tem indicação. Tem 40% vai ficar bem, então vamos criar uma indicação, vamos Sim. criar esse paciente que tem isso, precisa disso, vamos indicar isso. Sim. Entendeu? É assim que surge. E é isso que a gente precisa mesmo, a gente precisa entender e saber para quem aplicar. Exatamente, porque entendeu? Você tem o Lexotan, o Rivotril, essas coisas. O cara vai tomar um ano aquilo, às vezes numa... Porque gera uma dependência, pode gerar. Uma dependência. Agora, numa sessão de ayahuasca, bem com uhum. psiquiatria, com a dose certa, Sim. a pessoa sai de lá curada, como é como transformação da Netflix. Uhum. Você vê aquela senhorinha lá, católica, com uma dose de LSD, ela se curou. Uhum. Depois de 10 anos fazendo terapia, ela Exatamente. Não melhorou. Com uma dose, ela resolveu a vida dela. Exatamente. De LSD. E como que isso... Só que é interessante para a indústria farmacêutica, não é? Aí tem o lobby. Ah, demais, né? Entendeu? Tem tudo isso, né? Tem então, tudo assim, isso. A gente precisa. Mas mais do que isso, eu acho que a gente precisa saber o funcionamento. Funcionamento cerebral. É. Entendeu? E como que isso vai ser melhor ou pior para alguém. E Sim. tudo é melhor ou pior para alguém. Remédio também. Sim, sim. Então, tem gente tomando Ritalina como se fosse... água. E é. Aí? E não também precisa. Não sabe que Ritalina causa surto psicótico, é, viu? Exatamente. Exatamente. Pessoas que não têm TDAH e tomam psicoestimulante podem ter surto psicótico. E hoje está uma moda de tomar Venvanse para emagrecer, tá? Que é bem complicado. Bem complicado mesmo, porque gera exatamente isso, surto psicótico. É aqui. E aí? Tem, eu acho que tem muita, que nem o óleo de canabidiol também. Quanto não tá tratando? Você viu um deputado lá, o cara fez um discurso gigantesco falando, isso tá tratando a minha esposa que tava Exatamente. Na cama. Eu não quero nem saber, não quer voltar em mim, mas nunca mais volte, mas eu vou brigar. É a mesma coisa, a gente precisa. É por isso que eu tô aqui também para falar disso. A gente precisa diminuir nosso preconceito com outras coisas. Porque a gente precisa de estudo. É isso que a gente precisa. A gente precisa de dado e estudo. Falar, cara, se eu falasse que, sei lá, um copo d'água por dia de manhã em jejum ia curar você de uma doença que você tem há anos. E comprovar, você não ia querer usar? Sim. Sim. O que você falou tudo agora. Preconceito. Vou voltar na ayahuasca. O que, que eu tinha? Preconceito. Eu achava que era coisa, sabe o quê? De maluco hippie. Pirando, que era droga, que era coisa pra ficar loucão. Eu tinha um puta preconceito. E aí eu fui conversar com pessoas sérias pra falar, opa, Exatamente. Não é bem assim. É aquilo que a gente falou de mudar de ideia. A gente não muda de opinião. Exatamente. Eu mudei de opinião em relação. É. Mas consciente. É. Eu não me emocionei, não. Eu tive uma puta experiência positiva. Mas eu falei, opa, peraí, eu sei que é o seu tamanho. Cara, o negócio, eu cheguei 9:30 da manhã pra tomar um negócio, tomei às 10. Eu saí quase 6 da tarde. Pra mim, passou uma hora. Isso é uma porrada cerebral. Sim. Você tem que entender que isso tem... Opa, isso é bom, mas peraí, vamos entender. E né? qual que é... o que que causa aí em um ano, em 10 anos, em 20 anos? É. Às vezes pode ter uma alteração. Então a gente precisa entender tudo isso. Eu tô pregando a palavra da ciência, né? Sim, a gente precisa... Sim, não, eu tô colocando justamente esse choque. Porque a gente acha que... Às vezes a gente fica assim, ah, mas será que isso é ciência? Cara, é... Como que surgiram as medicações? Sim. Sim. Não vieram do nada. Exatamente. A gente viu um negócio que dava um efeito numa pessoa e a gente vai... Vai trabalhando, entendendo. Vai entendendo, vai fazer pesquisa. Exatamente. Precisa ser feito pesquisa. Por isso que a gente precisa de pesquisa científica e valorizar o pesquisador no Brasil. Exatamente. Tá. Pra ter essa diferença. É. Indo para outra direção, nosso papo... É engraçado que eu tô com vontade de perguntar. Cara,
Nossa, eu tô querendo falar de tudo com ele. Juro por Deus. Pra mim, por favor. Eu tô. Quanto tempo a gente tem de episódio do. 49. Eita! 50. Parece que foi. Nossa, 5 minutos. 5 minutos. Tá muito. Marca, você vai voltar, bicho, porque esse papo é um papo que eu curto muito. Tá muito em voga agora. Tá, você vê até pela. Todos os podcasts aí falam muito em. Dois temas estão sendo muito falados aí nos podcasts, nas entrevistas. Psicopatia e a síndrome narcisista, né? Não, sempre. Cara, como, mas isso não era falado tanto, explicado. Não, falado sim. Psicopatia falado sim. Sim. Narcisismo não. Narcisismo começou, a galera começou a entender. Ah, aquela pessoa que eu convivi é narcisista. Entendi porque ela tem esse comportamento. Né? E aí foi difundida, ela começou a entender mais. É engraçado, é verdade essa parada de que narcisista não sabe que ele é e ele não procura tratamento e tem como ter tratamento? Então, narcisismo. A gente precisa entender o que é narcisismo, né? Uhum. E o que é. Traço e transtorno de personalidade. Eu acho que isso ainda falha muito na informação. Traço de personalidade é você ter uma característica que faz você ter uma percepção do mundo. Uhum. Transtorno de personalidade é uma característica que é persistente e que te causa prejuízo e disfuncionalidade, seja no âmbito social, familiar, econômico, qualquer âmbito. Entendeu? Então, para ter um transtorno de personalidade, a pessoa é muito rígida. Então é só aquela visão que a pessoa tem e tudo o resto está errado, entendeu? Todas as outras pessoas estão erradas. O único meio de existir ou de se viver é como a pessoa olha o mundo. Uhum. Então todo mundo precisa ser igual a ela. Então, no narcisista, transtorno de personalidade e não traço de personalidade. Entendeu? Entendi. O traço de personalidade é o narcisista, é aquela pessoa que a gente vê que ela se acha muito, que é muito poder, enfim, que é muito autossuficiente ali, né? A melhor pessoa do mundo é ela. Né? Eu acho que o Instagram. Vamos dizer o Instagram em específico. Acho que atiçou muito. E não só isso, a ditadura da felicidade também. É. Porque a gente tem uma ditadura da felicidade hoje, que inclusive muitos profissionais da saúde mental estabelecem isso. Que a gente precisa ser feliz o tempo todo, que a gente precisa ter o melhor emprego, que a gente precisa ter o melhor carro, viagens do ano, Instagram legal, corpo. Então, se a gente não for assim... A gente tá deslocado. Então, e outra coisa, principalmente nos relacionamentos, tá? Porque tem muitas pessoas pregando aí que os relacionamentos tem que... Você tem que ser o primeiro lugar. Ah, a pessoa não concorda com você? Meu Deus, ela tá tentando te manipular. Ou a pessoa tá sendo narcisista, a pessoa tá sendo tóxica, né? Essa questão do tóxico... Você tá falando daquela galera do Red Pill lá? Eu não tô falando nada. Eu tô falando que todo mundo é tóxico hoje. A gente é ser humano, a gente bate um trauma no outro. Então, o que a gente precisa ter pra ter um relacionamento saudável é ter parceria e acordo. Uhum. Entendeu? Ninguém não vai ser tóxico pro outro. Cada um tem uma visão de mundo, todo mundo é diferente. Então, como que... você vai se colocar tão acima do outro, tão em primeiro lugar, que o que o outro faz sempre vai ser para te atingir. É. Então, você é tão certo assim? Será? A gente é tão certo assim? Não, cara, a gente é, todo mundo é, né? Qual a tua pergunta, amor? Você tinha falado antes da Ritalina, pode causar surto psicótico? Uhum. E por que no Brasil todo mundo tá tomando Ritalina? Olha só, primeiro, Ritalina é um psicoestimulante, é um metilfenidato, tá? É a primeira linha para o tratamento do TDAH.
A Ritalina, ela é ótima quando bem aplicada, ou seja, indicação, né? Uhum. A gente vai indicar Ritalina para quem tem déficit de atenção e hiperatividade, tá? Agora, uma pessoa que não tem esse transtorno, o que, que a Ritalina vai fazer? É um psicoestimulante, vai estimular demais. Vai estimular a secreção de dopamina no córtex pré-frontal, que é a deficiência que o TDAH tem. Só que a gente tem uma doença que tem secreção aumentada de dopamina no lobo pré-frontal. Se chama esquizofrenia. Então, todos os surtos psicóticos geralmente acontecem por uma secreção desregulada de dopamina no córtex pré-frontal. Então, se a Ritalina é aplicada para alguém que não tem a TDAH, que não tem a deficiência, vai gerar excesso e vai gerar o sintoma psicótico. Entendi. Entendeu? Lola, tem pergunta? Não, tem pergunta. Então, cara, mais pergunta, amor. E esse Venvanse, que também é um remédio que tem você? É, o Venvanse da mesma forma. Eu recebi no Marketplace, no Mercado Negro, para vender. Sim, o Venvanse também é um psicoestimulante, tá? Só que é da família das anfetaminas, tá? Também faz a mesma coisa, só que eu acho que o Venvanse ainda desregula mais alguns outros fatores, principalmente transtornos de humor. Então, assim, a gente vê que o Venvanse, ele causa mais dependência, então tem um risco maior de dependência. O que, que é isso? Para ter dependência, a gente precisa ter alguns critérios: abstinência, saliência do consumo e não controle. Então, o que, que é saliência do consumo? Cada vez a pessoa usa mais. Você usar uma anfetamina, que é psicoestimulante, em altas doses, o risco cardiovascular aumenta muito. Então, além do surto psicótico, pode ter risco cardiovascular. A gente já vê muitas mortes no Brasil por esse risco. Pessoa que infarta por uso de psicoestimulante, entendeu? Então, não é qualquer coisa. Não é qualquer problema. Na faculdade mesmo, no Mercado Negro, tem muito. Chega gente com cartelas e cartelas. Tem mesmo na minha faculdade. E é recente que eu me formei. Comentava muito com o Igor. Exato. Então, assim, é o que falta é informação. O que é droga, o que é medicação, o que é substância, se confunde muito às vezes, né? Nossa. Na faculdade, porque a Ritalina eles usam pra estudar. E aí? Ei, não, amor, você é química, eu te conheço. Você deve ter fabricado um monte de... E aí a gente precisa saber qual que é a indicação. Quem que precisa? Não é pra qualquer pessoa, né? Sim. Não é pra qualquer pessoa. Pra emagrecer? Já é uma liberação. Nem sabia, não conhecia essa parada. O Venvanse é uma anfetamina e que foi liberada pelo FDA, né? Pra uso, pra emagrecimento de grandes obesos. Tá? Só que as pessoas que têm... pneuzinho já... E assim, também tem essa cultura aí do corpo perfeito, do emagrecimento, né? Que todo mundo... Agora tem um monte de médico aí prescrevendo como se fosse água. E não vê isso tudo que eu tô falando. E o risco cardiovascular, e o risco de surto psicótico, e aí? Então, compensa pra todo mundo você colocar? Eu, finalizando, a última pergunta, fiquei curioso. Aumentou muito devido a esse consumo descontrolado desses medicamentos... os surtos psicóticos em hospitais? Pelo uso descontrolado? Com certeza. Com certeza. Mais fácil acesso. E não só isso, porque desenvolve outros muitos transtornos. Transtornos de ansiedade, comorbidades até cardíacas, né? Que eu tô te falando. Então, tem sim muitos, muitos, muitos casos assim. Tá. Mas voltando um pouco, a gente tava falando de narcisista e psicopata, né? Narcisista, então tem essa questão, né, de olhar o mundo como se ele fosse o principal. Então é ele e o poder. E o psicopata mais já é um pouco diferente. O psicopata é mais essa questão de distanciamento emocional. O psicopata não sente. O único prazer que o psicopata tem é de fazer mal pro outro. Entende? Esse é o prazer que ele tem. Então, ele vai ser muito manipulador, né?
costumo falar que o psicopata vai ser aquela pessoa que aparece na sua vida que é perfeita. Que não tem defeitos. Por quê? Ele vai saber exatamente como agir contigo. Que doideira, hein? Entendeu? Doideira. Vai saber exatamente como te manipular. Entendeu? Tá de band, né? O cara bonitão lá. Exatamente. E o cara fez a própria defesa, né? No julgamento. Absurdo. Eu tava ouvindo ontem um pouco sobre isso. Ele próprio. Você falou que tá querendo, tá indo pra psicologia forense. Psiquiatria forense. Pelas questões dos psicopatas criminosos, ou não? Exato. A gente faz Mindhunter, né? Lá no isso, a gente faz avaliações, né? E aí essas avaliações que o juiz pede pra gente saber se esse crime que a pessoa cometeu tem influência ou não de transtorno mental. Por quê? No Brasil tem uma redução muito grande de pena quando a pessoa tem um transtorno mental. Então, entendi. Se você... E também você fica geralmente no instituto forense, que é uma prisão psiquiátrica, né? Que é onde a pessoa que tem doença mental e cometeu algum crime fica. Então, tem uma redução de pena, tem algumas questões assim, que até de instituto, de lugar que é melhor. Então, muita gente hoje está falando que tem transtorno mental, não tendo. Entendi. Então, a gente faz essa avaliação para entender se a pessoa tem ou não tem e como que isso influencia nesse crime, nessa infração que teve. O psicopata, ele vem de algum trauma de infância ou é genético? Ah, homem. Então, tem muitas divergências de autores quanto isso, né? Mas o que eu acho é que é totalmente genético. Totalmente genético. Ah, e a gente vê que tem uma influência genética muito grande. Tem famílias que são super reguladas e tem pessoas que nascem em famílias assim que não tem porquê, que não tem traumas de infância e que desenvolvem isso. Entendi. Entendeu? Então, eu acho que vai mais para essa linha. Assim, uma Richthofen, ela olhando assim, de fora, pelas pesquisas que você já viu na vida, uma Richthofen na vida, ela tá indo mais para uma linha de psicopata ou ela só fez por dinheiro mesmo? Então, o que eu vou te falar aqui talvez pareça um pouco chato, mas não tem como eu avaliar. Eu acho muito perigoso, inclusive, quem avalia assim. Por quê? Porque só vendo por matéria. Aquilo pode ser tão manipulado, a gente sabe como pode ser manipulada a mídia. Então, para a gente avaliar um caso desse, a gente precisa conhecer, a gente precisa entender tudo, a gente precisa entender como que é o funcionamento da pessoa, pode ser muita coisa. Entendi. Dá muita margem de dúvida aí. Então, eu não gosto de me posicionar muito sobre isso. Não, tudo bem. Mas, assim, obviamente que a gente sabe que alguma coisa tem ali que é bem patológico, né? Sim. Mas é muito difícil a gente avaliar por informações secundárias. Entendi. Se eu estivesse com ela, avaliando ela, entendendo ela, como ela funciona, aí eu poderia falar alguma coisa mais tranquila. Você está sendo responsável aí. Porque se eu virar assim, não, essa pessoa é psicopata. Cara, mas com base em quê? Entendi. Você entendeu? Então, eu acho que é importante a gente ter consciência do que é essa avaliação é muito importante. E você falar uma coisa de uma pessoa é ou não é? Entendeu? Sim, então, né? Tá certíssimo. E eu vejo muita gente fazendo isso por julgar aí na rapidinho. Internet. Julgar rapidinho. Essa pessoa tá sendo narcisista, essa pessoa tá sendo psicopata, essa pessoa. Calma aí. Vamos avaliar direito? Vamos avaliar, porque você não sabe o que foi. E as fake news hoje em dia. Exatamente, não, isso aí aumenta muito mais. Tem um recadinho, quer dar um recado final aí, até por conta do setembro amarelo? Pô, setembro amarelo é difícil para eu falar, é muito trabalhinho. Então, o principal que eu quero falar é sobre a gente buscar ajuda, sabe? Sem preconceito. Sem preconceito, e a gente saber mais ouvir um pouco quem tá do nosso lado, sabe? Às vezes não é uma questão de... Ah, vou levar para um profissional X, vou levar para... Claro que eu acho que a pessoa que tem um risco grande desse tem que passar por um psiquiatra, né? Mas de você ouvir quem está ali perto de você, o que, que essa pessoa está falando para você? Se a pessoa está mudando muito o comportamento, se a pessoa está falando, cara, não adianta fazer mais nada,
cara, não tenho mais esperança na vida, não. Eu acho que tudo é uma bosta, não vai mudar. Acende o alerta e fala, e aí? Eu acho que você não tá legal. Não é legal a gente buscar uma ajuda aí, a gente ouvir alguém, ouvir especialista para entender melhor isso. Então, eu acho que é isso, a gente entender quem tá do nosso lado, quem tá em sofrimento. Sofrimento nem sempre é tão visível assim. E a gente saber acolher, entende? Então, assim, tem vários canais aí. Tem o CVV, que é o Centro de Valorização à Vida, que é 188, o número deles é 24 horas. Tem o SAMU 192, que a gente pode ligar. Tem médico, um monte de UPA pela cidade, um monte de serviço de emergência que a gente pode levar. E, principalmente, se possível, levar no psiquiatra para ter essa avaliação. Maravilha. Cara, brigadão por esse papo. Que isso, eu que agradeço. A gente vai ter que fazer parte 2, acho que até 3 aí, tem muito mais tema aí para rolar. Obrigado por ter vindo aí, feriadão, tudo fechado. Que isso, é uma honra, eu falei para ti. Obrigado, cara, obrigado. Acho que foi muito instrutivo, né? Não sei se eu falei bonito, instrutivo, né? Você fala. Eu sou um cara intelectual, mas às vezes eu erro, né? Foi muito importante esse papo, né? Difundir. Com certeza. Quanto mais se difunde essas informações, mais as pessoas ficam educadas e preparadas e ficam. A informação chega, a estupidez sai, né? A pessoa começa a entender. A gente precisa entender. Cara, eu sentei aqui. Pega o papo. Vai lá no meu canal. Você assistiu do Rivaroli? Não assisti, vou ver. Do Rivaroli, o apresentador da Record? Da RIC? Ele é um apresentador. Nunca. Ele falou assim: mal eu bebo. Eu nunca cheguei perto num baseado na vida. Ele tá falando só, a gente discute o papo ali, primeira conversa ali, uma meia hora, sobre óleo de canabidiol que ele pesquisou, fez um podcast. Vê, cara. Pronto, tem uma amiga até que eu vou indicar aí. É? Doutora Ana, minha amiga mesmo, de faculdade, que tá trabalhando com a medicina canábica agora. Então já fala para ela, passa meu contato para ela, que eu pode já deixar. Quero marcar esse papo com ela. Você podia até a gente fazer todo mundo junto. Com certeza. Que aí a gente coloca a polêmica, porque eu tô querendo botar ali, fazer alguns co-hosts, fazer alguma coisa. Exatamente. Isso aqui fica um pouquinho maior o papo. Ótimo. Fica um pouco mais científico. Exatamente. Né? Fica mais mirado pro tema que a gente tá falando. Perfeito. Então tá bom. Gostou? Se chegou até aqui, bota aí hashtag Setembro Amarelo aí nos comentários, que eu vou saber que você é forte e chegou até o final. Tá bom? E... não esquece, compartilha aí, joga lá no Telegram, no grupinho da família, no WhatsApp, no grupo da família, que ajuda muito, porque às vezes você tem um primo, uma prima, uma tia que precisa desse tipo de informação, tá no preconceito, né? Uma galera mais velha, então faz esse serviço, continua nosso trabalho aqui e valeu, até o próximo.